Fala rapaziada, Nuzão passando aqui no começo do vídeo pra dar mais uma dica sensacional pra vocês, que é a Bonox, mano. O que é a Bonox? É um site 100% seguro pra você comprar o seu gift card de qualquer coisa. Você sabe o que é qualquer coisa? Se liga nas opções que você tem, mano. Você pode comprar o do nosso querido Vavá, LOL, PlayStation, Xbox, Google Play, tudo. Se você quiser pedir comida, tem aqui pra você pedir a sua comida via gift card, certo? Porra! Então, cara, basicamente você vai entrar no site da Bonox, que é esse daqui, certo? Eu vou simular uma compra aqui do Valorant. Você vai colocar o valor que você quer. Tem de tudo quanto é valor, mano. Ainda tem bônus de VP. E você vai vir aqui, escolher o valor que você quer. Eu quero 240, que eu não sou maluco, certo? Você vai clicar em comprar agora, escolher o seu método de pagamento. Seja Pix, PicPay, tem um monte de coisa. Pode pagar aí no débito, enfim, tem várias formas de pagamento. E você colocando aqui o cupom NU, você vai ganhar um desconto de 5% em qualquer compra de gift card, certo? Tá esperando o quê? Corre, aproveita, vem comprar o seu VP, o seu gift card mais barato, usando o cupom NU, ganhando 5% de desconto, fechou? Tamo junto, rapaziada, segue a dica e bora pro vídeo. Mano, esquece. Pai é bom. Calma. Calma, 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 calma. Obrigado, meu amigo. Vai, tá? Já cheguei de ajuda, mas foi. Último jogador aqui. Eu quero, hein? Vou te mandar agora! Vou te mandar agora! Oh, caralho! Que foi essa, mano? Disparos em mim! Sai! Eu lembro. Mano, eu conheci o Preencher no banheiro, rapaziada. Vocês botam fé, mano? Eu tenho um banho, vai, se quiser furar. Eu literalmente conheci o Preencher no banheiro, velho. Ele chegou pra mim, caralho, irmão, que peça. Eu falei, gostou, viado? Ele, ele, peraí, você é o Nu? Eu falei, ué, sou. Ele, pô, sou o Preencher da live lá. Eu falei, caralho, mano. Acabou que eu preenchi ele. Isso não é ideia, não, ué. Isso não é ideia, não, gastam 30 segundos. É pé esquerdo, mano. Preenchi ele com muita... Vai, vamos lá. Salve, Nu, percebi que você tá meio triste, tava meio triste esses dias, mas não se preocupe, porque Ragnarok já acabou batendo com o menino. Nu, maneira um pouco nos palavrões aí, tem gente que assiste na TV da sala, desculpa, velho. Foi mal mesmo. Eu tenho que tomar mais cuidado com a galera da TV, porque, tipo, fica lá no meio... Desculpa. Perdi a linha total. Fala, Nuzão, meu amigo é grande fã seu, manda um salve aí, Ademar Careca. Fala, Ademar Careca, agradeço aí pelo seu, por acompanhar o meu conteúdo. É um conteúdo mais ou menos meia boca, não gosto de estar fazendo ele. Faço pra poder pagar as contas minha e da minha mãe, que é uma pessoa doente, eu podia estar roubando, eu podia estar matando, tu acha que pedindo seu Prime, aqui, velho. Se tiver cara aberta. Se você puder fazer isso pra mim. Na verdade, mesmo eu queria estar indo no Caribe bebendo pinga e porra. Mano, tu é gay, mano.
Bota delay nessa desgraça. Ah, pô, vida. Vamos combinar, velho? Se eu botar delay, eu vou reclamar do quê? No quatro linha de live. Vamos passar o desodorante. Agora levanta outro. Ponto. Agora vamos escovar os dentes. Abre a boquinha. Gozei. A carinha dele. Tamo junto. Obrigado. Cuidado, cuidado, Dedê, Kaique. Olha pra mim. Ativando o drone. Olha o Dedê. Dedê, me bangou? Ué! Ah, que? Dedê. O quê? Isso tava sério, pesado na minha cara, mano. O que que foi isso, gordão? Gordão, a ult já tinha estourado uma cota. Match point. Fica 10 horas sentado e tá reclamando? Porra, mano. Então o cadeirante, ele nunca pode reclamar de nada. Que vidas mais. Cadeirante perdeu a mãe, ele tem que agradecer. Não me dá um tapa dash aí e diz que foi pro Yoyo, que é irmão do John. Que específico, velho. Mas tudo bem, mano. Aqui nessa live a gente faz o que o público pede, tá ligado, mano? Galera, esse tapa dash aqui foi pro Yoyo, irmão do John, mano. Nada a ser. Posso já? Onda quebrando. Nossa, vai. Esse aqui foi para o Yoyo, irmão do John, mano. Vai, vai, vai. Irmão. Cuidado! Um jeito. Olha, se você não me aba, não me ligue, não fique me fazendo queixa. Não faça como as outras já têm feito. A minha vida é sofrendo. Por causa de mulher bandida, teve noite de eu querer beber veneno. Ela quase atirou. Hã? Espero que ela esteja bem. Ela vai ficar bem. Livraria! Meu seu nick devia ser Pai Sandu, meu nick devia ser pau no seu cu. Gosta e vira que segue, vou trocar o filho. Ó, peguei um, peguei mais um, peguei dois. Cara, aqui eu vou ter que ter muita mira, velho. Eu tô hypado pra esse pistol, velho. Chegando! Jogador vivo. Ah, velho, sempre tá na jet. Tipo, mano, se alguém quebrar esse Dizzy, velho, juro que. Vai tomar no cu! Que é isso, velho? Que diabo é isso aí? Foi dada a largada. Cala a boca, feitura do papo. Spike no chão. Spike no chão. Vini no. Peraí, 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 peraí. Peraí! Meio na sua direita. Oh, meu Deus! Papo! Mira! Papo! Troca! Saiu agora. Odeio pobres!